Quem vai para a final da FA Cup? Liverpool de Pitbull ou Chelsea do Ederson? Já estamos aí próximos e preparados para esse jogão de semifinais. É jogo único, tu tá ligado. Tem amistosos da seleção, depois temos a Champions League e hoje teremos os dois jogos contra o United. Jogos das quartas de final. E olha só os outros adversários. Tem Lazio versus PSG, City contra o PSV e Real Madrid e Dinamo de Kiev. Atualizando a artilharia da Champions, o Pitbull tá disparado com 7 gols. E na Premier League estamos 3 gols à frente do Haaland, que também tá numa disputa insana, né? Olha só a nossa diferença pro terceiro colocado, que é o Matheus Cunha. Vamos lá para esse jogão, os caras já estão aí no vestiário, já entrando no Anfield, o palco dessa decisão. A gente deu sorte no sorteio, vamos jogar em casa nesse jogo único. Bora para cima para ganhar a final. Grande salve para o membro Vinícius Greco, um dos últimos a serem membros aí do canal. Salve para todos os outros. Em breve a gente vai fazer algumas lives aqui também e eu vou dar salve para geral, se você quiser ser membro também, além de ter acesso antecipado a todos os novos vídeos, ganha salve aí de vez em quando também, e tem muita coisa insana. E para os inscritos, fiquem ligados que a gente também vai brincar muito aí em futuras lives do canal. Todo mundo tá aqui, ó, no coração do pai. Autoriza o árbitro, bola rolando, decisão é com Pitbull. Ele quer ganhar mais um título e para isso temos que passar do Chelsea. Já vamos dar velocidade aqui, ó. Quase deu bom, né? É que o passe veio muito curto. Primeiro ataque é do Chelsea. Ali jogada de cruzamento. Passou por todo mundo. Ainda com eles. Olha só o giro. Cabeçada. E ela tinha endereço, hein? Foi o nosso goleiro que mandou para escanteio. Tá maneiro o FA Cup. Começa os dois times tentando o ataque. Pitbull tá dando uma voltadinha aqui de leve pra ver o que vai acontecer. Se pá, a gente arma o contra-ataque e vai ser isso mesmo. Luiz Dias já tocou, já tem bola chegando. Tem mais jogadores, o Pit já faz a... Tentei fazer a finta ali pra tocar. Acabou que a gente foi desarmado e o Chelsea, João Félix, tava preparado pro chute. Vamos lá, velocidade... Não dá. Vamos acalmar. Acertar o passe. Tem mais um lance, tem chute dali. Ih, rapaz, olha o goleiro. É gol do Liverpool. Gol de Luiz Dias. Vacilou. Gol do Liverpool. Vacilou demais. Aí o chute. Cara, é realmente a bola tava difícil, né? Mas ele espalmou pra dentro do gol. Famosa mão de alface, né? Quando você acerta a bola, mas espalma pra dentro. Falha feia do Ederson, os tempos aí de City, ele esqueceu tudo aqui no Chelsea. Falta pro Chelsea, cobrança de falta na barreira, hein? Vai sobrando com o Pitt. Aí dá pra correr, velho? Eu acho que dá, hein? Ele tem muita velocidade, mas tem marcação apertando. Foi puxado ali, o juiz não deu nada. Só deu lateral pro Liverpool, pro Chelsea, aliás. Vale vaga na decisão, o Chelsea sabe. E no segundo tempo eles já vieram bem mais ofensivos. Aí tem jogado, ó. João Félix pro camisa 6. Caixa, bola na rede. Tem nem o que dizer. Empataram o jogo. Rapaziada, não sei se vocês perceberam, mas é o Chelsea, cara, eles estão com um sistema de marcação ali muito melhor que o nosso. Não estão deixando o Pitbull jogar. Pra ser sincero, a gente mal tá tocando na bola. Pode ser que agora dê bom. Aí o toque, bola dividida. Tá no ataque total já, hein? Vocês viram que o Van Dijk já foi pra frente. É tudo ou nada. O Liverpool quer a vitória de qualquer maneira. Aí o Pitt toca. Vem tabelinha. O pai tá sozinho. Bola pra ele. Domina Pitt. Pinta. Tenta achar espaço. Saiu catando o cavaco. E não foi nada. Segue o jogo. Pode ser agora. Pode ser agora. Já limpou pro chute. Aí tem marcação. Pitbull tem que voltar. Os caras estão chegando junto. Bola pro Pitt. Vai encarar, vamos bater pro gol. Deu espaço! O zagueiro tirou o nosso gol. E na sequência, ele quase mete contra. Bola bateu no pé da trave, ó. Se liga. Viemos ali tentar surpreender com um chute. Ele salva de cabeça e quase mete contra.
Tudo ou nada pro Liverpool e pro Chelsea, porque eles agora também estão com zagueiros no ataque. Bola aqui, Pitbull! Ah, cara, até ensaiaram coreografia, né? Dois jogadores ao mesmo tempo. Eu não sei por que aquele cara fez isso também. 43 minutos, tem ataque do Chelsea. Ufa, mano, olha os zagueiros que estão ali na frente já. Camisa 6 foi o autor do gol, hein? Ele teve a chance do segundo. Pitbull aqui dominando, tentando sair com o time. Pode ser nossa última possibilidade de gol. É agora, hein, moleque? Vai, vai, Pitbull. Vai, Pitbull. Vai, Pitbull. Linha de fundo, cruzamento. Tira a defesa do Chelsea. E na sobra, Pitbull volta pra ajudar porque pode ter contra-ataque. Não tem mais, não. Tem é Liverpool. Bola na frente, abatida. Foi uma recuada pro Ederson. Vai o Chelsea, deixa a gente recuperar essa. Acaba o jogo. Luiz Dias e Tagliabue marcaram os gols até agora. Então você tá ligado, né? Estamos aí na prorrogação, semifinais da FA Cup. Bola lançada ali, não sei pra que ele pensou isso da vida. Só quis dar a bola de graça pro Chelsea. Bizarro. Mais lance, ó. Ih, rapaz, levantou, hein? Vai ter um vermelho. Ele só deu amarelo pro João Félix, mas olha só. O Salah fintou. O João Félix foi só na perna do Salah. Mais time. Trabalha essa. Vamos na braba. Na braba, é agora. É agora. Pegaram o Pitbull. Pegaram e tá pintando aí mais um cartão, hein? Essa prorrogação não vai terminar sem jogador expulso desse jeito. Os caras estão castigando, ó. Veio com tudo. E aí, defesa tirando mal pra caramba. Bola pro João Félix, tem espaço, rolou pro camisa 15. Olha aí! O Chelsea vira. O Chelsea faz 2-1 e tá nos eliminando nessas semifinais. Chute forte ali no canto. Foi o Mudrik, hein? E agora a gente vai ter que gerar mais do que nunca pro tudo ou nada. Tem Pitbull passando. Bola contigo, moleque. Finalmente um espacinho pra gente dominar essa bola. E ele já vem encarando. Vai pra cima. Fintou bonito. Olhou pro gol. Soltou a bomba. Não saiu tão forte assim. O Ederson agradece. Segundo tempo da prorroga aí. O Pit tentando escapar. O Nkunku veio. Fez a... Nossa, tudo valendo, hein? Tudo valendo. E essa bola recuada pro Ederson. Ele dá um bico pra frente. Tem Mohamed Salah abrindo o jogo, Pitbull sozinho na área, cruzamento não chega, mas temos o lateral, então bate rápido. Olha como tá o uniforme do Pitbull, cara, tá sujão, aqui ele carrega a X-passo, bate pro gol, mano. Bate em cima do Ederson, vai acabando o jogo, e agora complicou. Olha o João Félix, vai sair na cara do goleiro, bateu, salvou, vai entrar, salva de novo o nosso goleiro. Ainda podemos ter mais essa chance, Pitbull, toca de lado, vamos lá, vamos Liverpool, tudo ou nada. Vai, Luiz Dias, o Pit pediu, ele tocou errado, vai sobrar de novo com a gente. Vamos Salah, vamos Luizito, vamos Luiz Soares, bola, Luiz Soares não, Luiz Dias, Pitbull, engraivado, gol do Liverpool, é dele, sempre dele, Pitbull, no apagar das luzes, puxou pra perna direita, aí veio o pombo sem asa. Aí veio a maldade, veio o talento, veio o capricho desse melhor jogador do mundo. Ele empata o jogo no último lance. Ah, vamos pros pênaltis, velho. Vamos pra disputa de pênaltis e aí é onde mora o drama também, né? Vocês conhecem o passado do Pitbull batendo pênalti. E tá aí os caras que vão começar na cobrança. O Pitbull é o terceiro na batida, rapaziada. Pitbull, hein? Cara, não podemos perder mais, né? A gente tem um histórico muito ruim em cobranças de pênalti. Tá aí o Ederson. Goleiro que já pegou vários pênaltis, né? Com a camisa do City. Agora tá com a camisa do Chelsea. Luiz Dias. Vem pra bola. Vamos lá, colombiano. Capricha.
fez o primeiro gol, né, do time e perdeu. Bateu forte, bateu rasteiro, o Ederson pega. João Félix agora pro Chelsea. Temos o nosso goleiro Iversen. Daniel Iversen buscou lá no canto e foi um pênalti bem batido, hein? Foi forte. Aí o Salah pra puxar na canhotinha. Experiência do Salah, ele é letal. Ele não perdoa. Vamos, quem vai? É o Mudrik. Vai perder. Vai perder. Caraca. Nem se o nosso goleiro já estivesse ali. E rapaziada, temos ele, hein? Peter Garra. Pitbull, o cara, o melhor do mundo, o que tem uma pane quando o assunto é cobrar pênalti. Vem ele pra bola, Pitbull, preparou, bateu, Ederson pegou. Ah, mano, tem uma nuvem preta em cima do Pitbull quando é pra cobrar pênalti. Os últimos, todos os últimos pênaltis a gente acerta. A gente tá acertando o gol, mas o goleiro pega. É bizarro, velho, é bizarro. Vai lá o Chelsea. Tagliabue, ele fez no tempo normal e ele faz os pênaltis. Chelsea à frente. Aí, né, os Bosleys, que é muito difícil pronunciar o nome dele. Mas o cara bateu bem, hein? Bateu bem demais, moleque. 2x2, mas o Chelsea tem um pênalti a mais. E é com um Kunkun. Perdeu. Kunkun. Kunkun. Perdeu. Stan Mills. Tem que fazer, velho. É o último pênalti, é o último. E se pegar agora, a gente ainda classifica. Mesmo com o Pitbull perdendo dele, pra variar, né? Só pra variar. É o camisa 8 aí do Chelsea, rapaziada. É o esquema, é aquela pegada. É o Moscardo. Gabriel Moscardo, ele mesmo. Perdeu. Estamos na decisão da FA Cup. Ninguém dava um centavo por esse goleiro, mas o danado pegou um monte de pênaltis. Pitbull quase virou vilão depois de ser herói, né? A gente fez o gol no último segundo. E vamos encarar o time do Everton, que goleou o Wolverhampton por 4-0. E eles já passaram por grandes times, como o Newcastle nas quartas e ali o Tottenham nas oitavas, o Watford na fase de 16avos. Vencemos a Sérvia 1-0 e o Uruguai também 1-0. Duas vitórias aí nos amistosos. Agora temos o primeiro jogo das quartas de final da Champions contra o United. E ali, ó, Pitbull bonitão na capa, mano. É outra atmosfera, né, mano? Falou Liga dos Campeões, a parada é mais invocada, o negócio é mais bem feito. Tem ali tudo um pré-jogo pra deixar aquele climaço. E o United, que tá brigando contra o rebaixamento na Premier League. Olha só a ironia do destino, tá aí nas quartas de final. Bora, time. Pitbull já se movimenta, pede até o lançamento e a danada veio. Posição legal do pai. Vamos pra linha de fundo, tentou caneta, não foi? Ah, foi falta. Bate rapidinho, véi. Ah, vai tentar mandar pra área. Então é um mini escanteio, tu tá ligado que aqui pode ser uma boa. Casemiro marcando o Pit. Pit saiu da marcação, subiu de cabeça e botou lá na rede. Gol do Liverpool dele. O artilheiro da Liga dos Campeões quer superar o recorde de gols do Cristiano Ronaldo. E tem tudo pra isso. Bota a bola na rede. Mano, maneiro que o Pitbull, de tanto perder pênalti, ele já tá acostumado, né? Ele não sente a pressão depois de ter perdido um pênalti decisivo. E pra nossa sorte também, não fez falta, né? O time avançou pra decisão da FA Cup. Pitbull dominou, bateu, guardou! Dentro! Gol do Liverpool dele! Peter Garra, o artilheiro da Liga dos Campeões. Ele não brinca. E do jeito que a danada vem, ele já domina e já cutuca pro gol. Tá impossível esse homem. Queremos definir a classificação nesse primeiro jogo, né? Mas olha só, Manchester United, jogada pro ataque, cruzamento. Aí o Rashford bateu de cabeça, mas foi longe. Pitt, escapa aí do Casemiro, já faz a fim. Ih, cara, pra vermelho, mano, machucou. Machucou o Pitbull. Ah, vou te falar, o cara veio na maior violência.
Pitbull ficou caído ali e provavelmente vai se lesionar. Por mais que a gente invista ali na força resistência para ele não sofrer tantas lesões, são muitas pancadas, né, que ele sofre nos jogos. Já vamos escorar essa, ó. A bola veio fraca ainda. Manchester United tá começando a gostar do jogo, eu tô sentindo isso. Olha a bola aí pro Jimmy Vardy. Travado pelo zagueiro, essa bola é de endereço. Pitbull escapou, tomou mais uma bordoada ali e foi na... Segundo o juiz, foi na bola, né? O Matheus França, ex-Flamengo, tá aqui no United. Aí bola com o Pitt, já tentou puxar o lançamento. Vai disputar, só que deu ruim. Sai, mano, dá uma ligada nesse lance, que a parada é louca. Olha o lançamento, três zagueiros contra um atacante. Jimmy Vardy, 2-1. O United volta para a decisão. Cobrança de falta, bola tocada, aí o domínio, camisa 9, rede. Eles empataram o jogo, mano. Não estavam jogando nada no primeiro tempo. Aí no segundo resolveram jogar tudo que eles têm e mais um pouco. Gol do Miralas. Caramba, mano, o time não tá acertando nada no segundo tempo. Tem bola, hein? Tem lançamento pro Pitt. Matou na caixa. Vai sobrando. Rede, garoto. Rede, garoto. Camisa 14 ali é o Gakpo. Gakpo 3-2. Tá achando o quê? Do Liverpool, mano. Olha essa bola. O domínio do Pitt. Com o zagueiro tentando tirar de voleio. A gente meteu o peito ali e tomou essa bola. Climão fechou, hein? O Anthony mandando o cara pra aquele lugar. O cara revoltado. E realmente foi, né? Ele deu uma pancada no Anthony, aí sem bola, velho. Aí é sacanagem realmente. E essa cobrança de falta é danada, hein? É perigosíssima. Eriksen! Eu falei que era perigosíssima, né? Eu acho que eu falei, não falei? 3-3. Vamos que esse jogo tá maneiro. É desse jeito, né? É desse jeito pra ter emoção. Bola na frente pro Pitbull. Cara, eu tô cruzando, velho, mas o cruzamento ele veio muito fechado. O juizão tentou dar a lei da vantagem. O bom é que a gente tem a falta. E acaba esse jogo histórico aqui. Mas o que que é isso, né? Old Trafford 3-3. Dá uma ligada aí nos outros jogos. A Lazio passou o carro pra cima do PSG. O City 1-0 no PSV e o Real só 1-0 no Dinamo. E próximo jogo é na Ucrânia. Pode dar ruim para eles. Vamos seguir a nossa busca rumo à liderança ali, hein? De momento, 7 pontos atrás do City, faltando 8 rodadas para o fim. Se bora, hein, manos? Aston Villa, na verdade, não faltam 8 rodadas, faltam 6. Apenas 6 jogos aí para o fim da Premier e a gente não tem mais um espacinho, cara. Não pode nem pensar em empatar, tem que vencer tudo. Bola com o Pitbull. Cobrança de falta ali, foi um toque, olha o chute! Taço que ele emenda. Caraca, hein, mano. Essa bola passou perto. Só vamos, hein. Emenda, time. Vamos carregar. Tem bola ali, moleque. Abertura, dividida. Vai sobrando com Aston Villa. Ou será que não tem pitch na parada? Prepara, já limpa. Não, véi. Tem mais jogada e tem na braba. Vamos lá, Arnold. É naquele esquema. Errou o passe. Volta. Pitbull atropelado. O lance segue. Tá com o nosso time. Vai, Pitbull. Vai não, mano. Vai não. Pit escapa da marcação. Já olha aí. Vamos dar sequência. A gente teve que vir cá atrás para buscar o jogo. E olha o Arnold. A bola é boa, hein, Arnold. Muito boa, obrigado. Vem, Pit. Vem, Pit. Ah, Douglas Luiz, cara. Como tu aparece assim do nada. Nem tinha te visto. Vai lá, time. Rola essa. Pitbull quer jogo, pai. Pitbull quer jogo. Vamos lá pra dentro. Rola essa que eu vou emendar pro gol. Demorou, né? Perdeu o alcance da bola, mas vem Pitbull chutando em cima. Travado. Mais um lance. Olha ele aí. Preparou, tocou. Tabelou. Não era pra devolver agora não, né, fim? Tem mais jogada. Tem Pitbull. Botou na frente. Espalma, Olsen. Salva o goleiro do Aston Villa. Melhor chance no jogo, ó. No jogo. Esperamos, recebemos. Cara, eu tinha que ter batido no outro canto, velho. Tem marcação vindo em cima. Aí o Pitt escapa. Bola é tua, garoto. É tua, garoto. Subiu, não achou nada. Volta de novo. No enraivado, preparou. Emendou. Guardou. Gol do Liverpool. Dele.
dele para manter o time ainda na busca pelo título. Vamos lutar até onde tivermos forças. E achamos esse gol, né? O time não estava jogando bem. Aí recebemos, ó. Ajeitamos para a perna direita e cacetada na rede. Mas tamo ainda, hein? Tamo na luta. Vai lá, Pit. Vai lá, Pit. Que isso, Pitbull? Que isso, meu garoto? Olha a cobrança. No ângulo. Literalmente no ângulo. Dali não tinha como ir mais pro canto que a bola ia bater na trave. É que o goleiro foi muito bem. Cobrança curta. Mais uma, hein? Mais uma. Não perde aí, pelo amor de Deus. Olha o Pit. Já tentou dançar a marcação em costa. Ele toca e essa bola não chega. Agora chega. Agora é do jeito que ele adora. Tentou, caiu. Foi nada. Foi nada, Pitbull. Levanta. Faz gracinha, não. Capricha. Vem nessa bola, Pitbull. Zagueiro antes. Vem mais uma. A gente tenta bloquear. O jogo vai acabando e vai ficando mais tenso, né? Porque o Aston Villa tá doidinho pra tomar essa bola e partir pro contra-ataque. Aqui o Pitbull toca com o Arnold. Ele mete na área. O cara tira de bike. Voltou de novo. É nossa, Salazito. Vai, Pit. Oi. Travaram de novo, hein? Coelho. Ah, machucou, velho. Agora machucou, né? Ah, nossa senhora, e o juiz não deu falta nesse lance. Ele não deu. Levanta, Pitbull, vamos pro jogo. Já tem bola, ó, a bola procura o craque. Eu errei. Salah, Pitbull, protege, toca. Outra pancada, mano. Mas pelo amor de Deus, os caras estão literalmente marcando a gente, ó. Pitbull termina o jogo fazendo gol da vitória e caído no gramado. E ele deve tretar com alguém que ninguém foi lá ajudar a gente. City também venceu, hein, caras? O City venceu, o Arsenal também, 1-0 no West Ham. Segue os mesmos 7 pontos. Vamos lá, então, para a decisão depois de um 3-3 histórico no primeiro jogo lá no Old Trafford. Jogamos agora por uma vitória simples ou um empate de 0-0, 1-1 ou 2-2. 3-3 já tem disputa de pênaltis. Lance dos caras, olha só o Manchester United dominando. O toque mais atrás, bola pra frente, batida. Sancho, a jogada deles, olha o Anthony. Gol do Manchester. Ah, já falou, né? Clebão já falou o que aconteceu. Gol do Manchester. Vamos lá, Pit, domina. Agora o empate, esse placar de derrota já era pra gente, né? Precisamos empatar. E ele vai lá, meu garoto, ele vai lá, meu garoto. Assistência pro Ryan Vitor. E a gente tá tudo igual. Gol e conseguindo. Do Liverpool! Conseguindo essa vaga de volta, hein? Semifinais, por enquanto, tá sendo nós de novo. Aí tem tabela, ó. Tem jogadinha, vão tentando. O tapa, olhou pro gol, Anthony, pra fora. Já estamos aí no segundo tempo, batida direta pro goleiraço fazer essa defesa. Depois da disputa de pênaltis, cara, lá na FA Cup, o cara virou destaque. Aí vem o Theo Hernandes, bola na área, de cabeça na trave, vai entrar, tira Arnold! Alexander Arnold! Goleiro tocou nela, ela bate na trave e fica pingando na linha do gol. Cara, o United tá pressionando demais, a gente não tá conseguindo sair, tá ficando um drama essa partida. Aí o Diogo caiu, vai dar toque de mão, né? Ele deu falta, velho, falta pra eles. Mais um perigo de gol, hein? Henderson tomou cartão amarelo, olha o Sancho! Arriscou direta pro gol. Vamos mais, só toca. Aí vem contigo, garoto, olhou pra área, caprichou, vai pintar, não pintou, ele escora de novo, mais um passe pra gol, seria o segundo só hoje, e pro Ryan Vitor. Nós temos escanteio, tu tá ligado que o Pitbull, ele é embrasado, ele vai puxando, nossa senhora, mas que cruzamento, quase deu gol contra, quase deu, o cara que tava em cima da linha que salvou. Volta de novo pro Liverpool. Aí, Pit. Vai, Pit. Vai, Pit. Tentou um chapéuzinho dentro da grande área. E se conseguisse, vai, parava o mundo. Pode parar. A gente podia aposentar. Tá perigoso demais esse jogo. Bola lançada pro Pit. Agora pra matar, mata, mata, mata o jogo. Gol do Liverpool dele. Pit, Pit, Pit. Gol do Liverpool.
Olha aí, Ryan Vitor devolvendo a assistência do primeiro gol. E agora é o Pitbull que guarda. Caraca, tá, o Anthony bateu, espalma o nosso goleiro. E eu acho que foi erro de saída dele, mano. Se liga, bola tava de graça, ó. Ele foi pra pegar, ele, nossa, bateu cabeça no zagueiro, velho. O que que o Konaté quis fazer ali? Ali era do nosso goleiro pegar de mão. Viajou no lance. Vai dar essa possibilidade aí pro Manchester United. Saiu o Matheus França, hein? Entrou o Mason Mount. Bola na área. Tirou, voltou. Luiz Dias, só vem, pai. Não toca. A bola tá viva. Anthony gira, também não consegue. Agora é contigo, Pete. Vai, Pete. Ai, vai pra cima, moleque. Levanta. Passe horroroso. Mais jogada, mais domínio. Batida. E vai ter escanteio pra eles. Theo Hernandes tentou cruzamento. Voltou. Ainda o domínio do cara. Marcação do Liverpool apertando. Afasta esse perigo. Van de Beek bateu dali. Segura. Segura, paredão. E já vai sair aí com o Pitch. Pitbull de carrão, Pitbull quase quebrou o pescoço, mas tocou e vai de novo. Bora Pit, vai pra dentro, segura, chama pra dançar. Ele não quer dançar, ele tá de sacanagem. Vai Pitbull. Não tinha ninguém pra eu tocar. Ah, tá de caô, véi. Ele não deu falta no Pitbull, não. Ele expulsou o Henderson. Estamos com um jogador a menos agora. Olha o drama. O United vai com tudo pro ataque. Só tá 2-1, tá 5-4 no agregado. E com um jogador a menos. Konaté recupera, vem Pitch. Vamos tentar. Ih, agora eu quero ver se é pros dois lados. Ele sequer deu cartão. Mandou o lance seguir. Pitbull já vem. Vamos disparar, Pitch. Mais um carrinho em cima dele. Tô quase perdendo a paciência. Eu só não vou dar outro carrinho, porque se eu não me engano, estamos aí pendurados. Jogada, hein, moleque. Vai dominando o Pitch. Escorou. Escorou, passou. Recebe, vai, meu garoto. Gol do Liverpool de Pitbull. O terceiro do time. E com um jogador a menos, né, velho? Tá de caô. Vai lá, Pitbull. Bota o Liverpool nas semifinais. 6-4 no agregado, hein? Que jogo. E aí tem jogada do Manchester United. O tapa na frente. A bola na rede. 6, mano. 6. 6-5 no agregado. Vamos pro tudo ou nada. Eles estão pensando assim, né? A gente tá com a faca e o queijo na mão, falta um minuto pro fim. Não pode perder, não pode. Cara, vai perder, fim de jogo. Fim de papo. Que jogo. Não, que jogo não, né? Que jogos tivemos aí nas quartas de final. Absurdo. Passamos, a Lazio eliminou o PSG, o City, o PSV e o Real Madrid 2-0 no Dinamo de Kiev. E agora no próximo episódio seguimos ainda na busca do sonho da Premier. Tem dois jogos, Burnley e também West Ham. Temos aí já adversário das semifinais, que será a Lazio. Não tem PSG. Temos o Norwich, temos a Lazio de novo. E aí se a gente chegar na final também teremos, é claro. E a final contra o Everton é lá pro final de maio. Vamos ficando por aqui. Próximo episódio tem muito mais. Se você quer mais vídeos longos, a gente tá trazendo bastante aí. Cheio de emoção. Tamo junto, comenta muito. Valeu, é nóis. Vire membro e tenha acesso antecipado ao próximo vídeo que já está disponível para os membros do canal. Valeu, é nóis!